Odete me deixou lá fora olhando a paisagem. Foi dar uma voltinha, fazer qualquer coisa. Eu, Odete, toda enigmática, nunca diz aonde vai. Mas bem que ela foi inteligente mostrando a paisagem, pois eu não estava fazendo nada mesmo. Você imagine que coisa tediosa ficar ali esperando sem ter o que olhar. No entanto, não tinha sentido ela demorar tanto, deixando-me ali horas e horas. Anoitecia, passavam-se os dias e nada de Odete voltar. Até que eu fiquei desconfiado que algum imprevisto, algum contratempo tivesse afligindo Odete. Foi a conta, entrei pra dentro, comecei a telefonar. Liguei pra um monte de gente, todos foram unânimes. Infames, tentavam me convencer que Odete não ia voltar. E pediam pra que eu desistisse, que desistiu uma pinóia, eu respondia. Vai voltar, sim. Então me acalmei bem depressa, olhando a paisagem, pois não dá outra, tem que esperar mesmo. Ela disse, vou dar uma voltinha, fazer qualquer coisa, já volto. É claro que nem sempre sai como a gente planeja, eu vou até ali, já volto, não volta. Não controla, acontecem mil coisas, você acaba se envolvendo. O que me intrigava na história é que o tempo passava, passava e já tinha um mês e meio. E olha que isso é muito, pra quem espera o tempo passa devagar. Mas quando eu já estava no auge da desilusão e da desesperança, quem é que aparece? Quem é que pinta na minha paisagem? Quem é que vem segurando um pacote? Quem é que pede pra eu dar uma mãozinha? Quem é que me aperta, me abraça e me dá um beijo? Quem é? Quem é que chega com a cara cansada e no entretanto ainda topa fazer um café? Quem é? Quem é? Quem é? Vamos, respondam só isso. Quem é? Exatamente.